Gente, eu tava comendo umas uvas aqui de boaça, daí eu encontro uma uva dessas. Se você assiste alguns canais do YouTube que falam sobre recordes, tipo Fala Sério, vocês vão saber que isso daqui é extremamente raro. Vocês podem comentar aí embaixo nos comentários se vocês já comeram uma uva assim. Olha aqui. E tipo, veio num cacho normal assim que a gente comprou no mercado. E também é uma uva siamesa, duas uvas em uma só. Cara, dizem que é muito comum ver banana assim também, mas uva é só a primeira vez que eu vejo.